da ponte. Você está sendo filmado. E vê que ele desseca só metade. Isso é coisa do champanhe. Era temido. Olha lá, foi. Pula, só até ela mata ali, cara. Pela. Sem escândalo, você está preso pela rota. Na moral, sem escândalo, ladrão. Rota! Tá no patrulhamento hoje, nosso dia de serviço. Vai se direcionar à área norte da capital, fazendo a área respectiva do 18º. Hoje, domingo, dia dos pais, saída temporária dos presos, de modo que nosso patrulhamento vai ser com vistas, né? A manutenção da ordem nessa área e possíveis delitos, aí tendo em vista que, em média, aí uma grande parte, em média 10% dos beneficiados aí, né, acabam não retornando. Ou então acabam se envolvendo em ocorrências aí da mais diversas naturezas aí, contra o patrimônio, contra a pessoa. Na moral. Rapa fora todo mundo. Não é minha não, senhor. Ajoelha. É, senhor. Ajoelha. É roubo? É, senhor. Então deita de bruxo. Quase atropelou a mulher no pinotão que ele deu. É, senhor. Pelo deu um pinotão louco. Quase matou a mulher lá. Pelo amor de Deus, ladrão, senhor. Sem escândalo. Pelo amor de Deus, senhor. A moto é BO há quanto tempo? Não, senhor. Não é nem minha, senhor. A moto é BO há quanto tempo? Não, senhor. Pelo amor de Deus. Senhor. Não, senhor. Foi você que roubou? Não. Se a vítima reconhecer você, como é que fica? Não vai reconhecer que não fui eu, senhor. Não foi você? Não. Então, o indivíduo, ele saiu de saidinha da cadeia, um indulto que a lei permite que ele saia, e ele já tá praticando um crime de roubo. Ele tá com uma moto roubada e tá andando ainda portando a carteirinha. Seus B.O. é do que, ô? Ô, senhor, já tô tirando a saidinha do quê? Dia dos pais. Dia dos pais, mas você tem condenação do quê? Você teve preso no quê? 2 anos e 6 meses, senhor. Mas qual o B.O.? 33, senhor. 33? É. O que mais? Só. A moto é B.O. e a gente pegou ela com você. Tá bom, senhor. Aquela moto é qual? Eu não sei, senhor. Qual a cilindrada dessa moto? É alta, né? É, senhor. Ó, sem escândalo, tá bom, você está preso pela rota. Na moral, sem escândalo, ladrão. Você tá cumprindo pena onde? Lá, tá lá no Corpo da Rocha. Corpo da Rocha? Você pegou quantos anos? 2 anos e 6 meses, senhor. Saiu de saidinha temporária? Uhum. E essa moto aí? Então, senhor, eu estava dando uma volta, senhor. Eu sabia que era roubada. Ela é pior. Roubada, né? Você catou com quem a moto? Vocês zoaram a vítima? Ah, não, senhor. Vocês zoaram a vítima? Não fui eu, senhor. Não fui eu. Vocês zoaram a vítima? Eu saí sexta-feira, senhor. Não peguei nada, senhor. Não fui eu, senhor. Se a vítima me não vai reconhecer, não fui eu, senhor. Você usa droga? Não, senhor. Eu uso drogas? Usa maconha. Tá cheirando a maconha? Você tá fedendo a maconha? Tá fumando maconha de vez em quando, senhor. Abre bem a perna aí. Sua mãe? Minha mãe. Você está preso. Na moral. Nossa, pelo amor de Deus, senhor. Tá de saidinha temporária. Essa moto de alta cilindrada ele catou. Fala, Bruno, de que é, pelo amor de Deus. Sem escândalo, sem escândalo, sem escândalo. Pelo amor de Deus, eu acabei de vamos conversar ali. Vamos conversar. Puxa ela aqui, por favor. Vai levar. Por favor. Por favor. Pelo amor de Deus, meu filho tá passando. Olha aqui pra ele.
Ele tá bem. Puxa ela lá pra nós. Ele não sabe como é que funciona. Na maior educação. Eu sei. Eles é má companhia. Escuta, aguarda ali, tá? Moço, não faz isso comigo. Tá bom, aguarda. É 73? É, 73. Tá bom, puxa ela. Tá bom? Ele falou que você tá bom. Essa moto tava onde? Tava ali embaixo, senhor. E quem que é o parceirinho seu que tava com ela? Eu moro ali, senhor. Eu tô ali, senhor. Na moral, você... E aí? Você vai levar a gente lá onde tá ele? Não dá, senhor. Então você vai segurar esse meu aí. Não, senhor. Ele também tá de saidinha? Não, senhor. E ele fez quando essa moto aí? Eu não sei. Eu não sei te afirmar, senhor. Se tivesse, senhor. Tá quantos dias essa moto com ele? Eu não sei, senhor. Eu não sei de verdade, senhor. Você tava vindo aonde lá que você tombou lá em cima? Eu tava dando uma volta ali na Manara, senhor. E por que você parou a moto ali, rapou fora? Vamos sair daqui, né? Tá, vou fazer contato com a vítima. Ele tá pelo DP já? É roubo. A vítima tá pelo DP já? Já tem talão dessa ocorrência. É roubo? É roubo. Dois indivíduos em direção a Inajá de Souza. Sem novidade. Faz contato com ele. A gente tá com a moto dele aí recuperada e com um indivíduo na mão, pra ele reconhecer. Essa moto aí, após verificação, ela foi tomada de roubo hoje às 5 da manhã por dois indivíduos. É bem próximo aqui do local que a gente prendeu o indivíduo, tá? Agora a gente vai para a delegacia apresentar a ocorrência e verificar o reconhecimento, tá bom? Vamos lá para o 72DP e dar prosseguimento na ocorrência. Copom, comando 8, comando 7, conduzindo um indivíduo, uma moto de alta cilindrada, produto de roubo. Ao 72DP, o indivíduo aí tá de saída temporária do Dia dos Pais, que é Célia. Agora, a partir de agora você fica com a gente, tá? Tudo bem. Ah, é a sua moto aqui? Sim, a minha moto. Tá bom. Tá por cima da minha moto? Novinha. Foi madrugada. Tudo bom? O que aconteceu hoje de manhã? Como é que você lembra do roubo? Lembro, eu tava numa festinha com um amigo meu e deu uma fome, né? Graças a Deus, eu tava bebendo uma cerveja. Chegamos no Habib's e quando eu tava saindo do Habib's, quando eu subi na moto, eu empurrei a moto, né? Pra sair da. Tinha umas escadas, dei uma ré. Quando eu liguei a moto, quando eu tava saindo, meu amigo saiu na frente da moto. Quando eu liguei a moto, tava saindo, chegou um cara me puxando. A moto foi caindo e segurei a moto. Quando eu segurei a moto, quando eu vi, o cara já tava com a 38 na minha cabeça. Um revólver? Um revólver caiu 38. Ah, é? Cromado. Que hora que era isso daí? Isso era umas 4h20 da manhã. 4h20 da manhã? Você lembra dele? Lembro, como é que ele é? Lembro. Magrelo. Que mais? Entendeu? Assim, foi, eu olhei não pra ele direto, eu olhei mais pra arma, entendeu? Pra mais arma. Com medo, é. Mas você lembra dele? Lembro dele, sim. Ah, você tem condição de reconhecer a pessoa? Tenho, sim. Você chegou a visualizar ele ali, o ladrão ali? Foi ele mesmo. Você tem certeza? Ele, certeza? Foi ele? Absoluta, foi ele sim. Foi ele que roubou a sua moto? Foi ele, absoluta. Ele que enquadrou e botou a arma no seu rosto? Foi ele mesmo. E tomou a moto? Tomou a moto e levou a moto. É ele mesmo, tio? É ele mesmo. Ele viu que aqui furado lá e tudo mais, que era de um amigo, mas foi ele que enquadrou você. Foi ele sim. Duas semanas eu peguei a moto. É, ele tá de saidinha temporária do Dia dos Pais. Já é carcerário já. Excelente, muito obrigado, viu? Fica com Deus. É, a vítima, como vocês viram, né? A gente achava até que de repente ele tava junto, mas foi ele que enquadrou, colocou a arma no rosto da pessoa e tomou o bem dela, tá? Mais algum carimbo? Uma boa sorte a todos, que Deus acompanhe. Ao Fora de Forma, Brad de Rota. Fora de Forma! Mas... Rota! Hotel, ó. Garota geral de roubo, era do 31. Pior, moto de roubo. Operação saturação. Estamos saindo da base com 9 viaturas. 2 tenentes e mais 7 viaturas e sargentos. A rota atua 3 modalidades principais de patrulhamento, né? Uma que é o patrulhamento, que é a saturação. Chega com uma área. O patrulhamento com vista a qualquer tipo de crime que está acontecendo. A segunda forma que nós atuamos é em cima de denúncia. Então nós utilizamos 181, que é o disco de denúncia. Distribuímos as denúncias para as equipes e a gente vai averiguar as denúncias, né?
Presidente Altino, Banco Santander. É. Tá cercado o local, a equipe tá cercando o local já lá, negociando com os ladrões, tudo dentro do banco, meu. Vamos falar rápido, com a seta, vai. Copom, comando 7. Rouba banco, presidente Altino. Comando 8 pelo local desembarcado. Cercando o banco, os mar dentro do banco. A priori, nada pra rota por enquanto. Final desse, você vai pegar. Aqui na Vila Jaime, beleza? Deixa ali já. Vai a pé aqui, gente. Não, para ali, para ali. Para aqui, para aqui. Para aqui, para aqui. Para aí. Passa. Faz mais uma linha de escudo aí, ó. Faz mais uma linha de escudo. Isso, abre aí pra menina sair, meu. Abre aí. Vem. Sai e segura ela aqui. Ó, time tático. Chive. Arma longa, cobertura de cima. Comandante aqui, ó. Esse é o comandante que vem com essa aqui. Bom, vamos pra esse local, beleza? Boa. Eles estão achando que esse rapaz que está filmando, ele não é de nenhuma televisão. Ele é da moto dele. Tem 9 ladrão homiciado aqui dentro, mas estão negociando o major da área. A vítima falou o seguinte, tem 2 caras atrás do balcão explorado, entendeu? Dois ladrão, tem 3 aqui, na frente. Essa é a versão da vítima que saiu agora aí. Não, 2 lá atrás do balcão, lá atrás, escorando com um joitão. E tem 3 aqui na frente. Eu quero que você saia, pegou a mão no chão ali, vai sair junto com a vítima, abraçado, pode sair de garoto, tá entendendo? Então, vai dormir. Se quiser sair um por um, pra ver que o negócio não vai ser bagunçado, quer fazer um teste, pode mandar um. Tem aí do Goiás, tem aí pra barulho, cimento, sem bagunça, só tem segurança com você, tudo bem? Presta aí, já, recorta aí. É o seguinte, tem plano de 6 ladrão, tem 2 negociando aqui, tem 2 homiciados lá atrás do balcão lá, tem só com arma curta todo mundo, entendeu? Tá homiciado no fundo lá, que é de um gordão, só passou, a vítima saiu. Liberou duas vítimas, tá liberando pouco a pouco, entendeu? Chefe, vem aqui pra montar aqui, ó. É, põe junto com todo mundo aqui, fazendo uma equipe só. Vou fazer uma só aqui, chefe, aqui, ó. É, fazendo uma nossa aqui e eles fazem a deles lá. Vou fazer pra cá, ó, pro Carvalho. Vamos montar a equipe nossa, tática aqui, então, Chico, ó. Na sequência aqui, ó. Monta a equipe mesmo, encosta na parede aí, monta uma equipe tática realmente. Encosta na parede e monta o time tático. Encosta pra cá o time tático, só dá um retaguarda só aí. Um retaguarda. Tem uma arma longa aí? Faz retaguarda com arma longa. Entra aqui, ó. Olha, chefe, você entra aqui, ó, já era. A cara da negociação trouxe os dois feios pra frente, vou camisa longa, camisa listrada, na retaguarda, mesmo jeito que tá. É mais um de camisa azul, a faixa vermelha foi pro fundo do banco, tá no lado esquerdo. Primeiro perímetro todo controlado, não, a probabilidade não dá problema é grande. Aí na hora de sair a gente coordena tudo direitinho, com calma. Mas tem que jogar os caras ou pra lá ou pra cá, chefe. Não decidir pra onde vai, é todo mundo junto. Vão 3 times aqui, ó, na baia. Na hora que for entrar pra nossa varredura, eles estão largando as armas tudo em cima de uma mesa no canto direito, tá?
já deixa uma polícia responsável e já recolher armamento e... Senhor, pode deixar. Tá o macete tudo, vem com uma lote, é, que é tudo, é, já vem com uma lote pra ir colocando tudo dentro. A parada tem que ser assim, tomou aqui, ó, primeiro na entrada, vai fazer assim, ó. Vai posicionar as duas aqui no começo. E se passar, tem o mezanino em cima. Certo. A primeira entrou, faz aqui, é isso. E troféu, vai dar o rope lá de cima, que ele tá cobrindo lá. Aí, avança. Tá bom, chefe, vou pegar a de cima. Tá. A de cima é minha, que a direita é meu. A direita é meu. As três vão estar as três. Eu vou parar de posicionar ali. As duas fazem varredura embaixo. Vou esperar. Vou esperar se dar o ok aqui embaixo. Porque na moral, subir aqui eu tenho que ter direita e esquerda até em cima ali. Ter direita vai ter esquerda lá em cima, vai ter. Ah, tá. Você acha que entendeu? Não vai dar... Eu vou segurar aqui embaixo, vou segurar ali, ó. Olha isso daí. Só o Rina, vem cá. Aqui, aqui, ó. Levanta o escudo. Vitor. Monta o time tático ali, se for, senhor, chefe. Vai ficar comigo, vai faz comigo. Abre aí, abre aí, abre aí, abre aí, abre, abre. Posiciona, posiciona pra seu time tático. Mancha todo mundo. Vai um pouquinho mais. Capitão, é o seguinte, ó. Vou pegar a esquerda, beleza, chefe? Já domina a direita aqui, tem a ponta de frente aqui, ó. Beleza? Pega a esquerda. Abre aqui, apoia a esquerda do nosso time aqui, nosso time apoia a esquerda. Próximo escudeiro, sobe aqui, ó. Faz frente a frente aqui os dois. A varredura na moralzinha aqui é da cena verdade, só procurar se acha arma, celular, dinheiro solto, cartão. Se tiver de bolsa o celular, pega por dentro da bolsa aí. A senhora é gerente? Eles pediram pra guardar e pegou, me perguntou é o nome. Ele já tinha perguntado meu nome. É gerente. Aí eles deixaram o telefone, eles deixaram os documentos e cartão e pediram pra eu jurar por Deus que não ia entregar nada pra vocês. São todas as armas de verdade. A princípio, seis armas. O chefe tá aqui, ó. É de vigilante. É de brinquedo. É de brinquedo, tá lá também. Essas são as armas de verdade. Olha só. Obrigado. As armas foram apreendidas. Segura aqui. Ele deu vigia, mais armas de verdade. A munição tá aqui. O que nós tivemos ali foi tipicamente uma ocorrência envolvendo várias forças da Polícia Militar. O que aconteceu? Os indivíduos adentraram o banco, já tinham praticamente dominado todas as pessoas, já tinham separado o dinheiro para ser levado, só que eles não contavam que uma das pessoas, um dos clientes, acabou de dentro de um banheiro escondido ligando para a Polícia Militar, ligou para a Polícia Militar. Ele acionou as viaturas, veio pelo rádio da viatura, pelo Copom, chegou o informe de que o roubo estaria sendo roubado. Várias viaturas se deslocaram para o local. A primeira viatura, a informação que eu tenho que chegou no local, foi a viatura do Tenente Ilen, da Rota. Algumas viaturas de Rota chegaram, algumas viaturas do 16º Batalhão chegaram no local. Primeiro procedimento, ao você manter contato com os criminosos, você fazer uma visualização do local, quando já foram avistados os indivíduos dentro do banco, nesse momento eles já vendo a presença da Polícia Militar, já pegaram reféns. O indivíduo, ele pega refém para duas coisas. Primeiro, para garantir a vida dele. Segundo, para tentar fugir, porque a intenção do indivíduo é sempre fugir, ele não quer ir preso. Só que aqui em São Paulo não tem pinote para ninguém. O indivíduo está preso, está cercado, ele vai preso, ele tem que se render porque ele vai preso. Que fique bem clara essa mensagem aí.